Existem três coisas que são feitas por toda pessoa de mentalidade pobre. E você precisa parar agora se você quiser ser rico. São três pistas muito concretas de que você está no caminho da pobreza. Ou seja, de alguém que sempre vai precisar ralar muito para ter dinheiro para pagar as suas contas. A maioria das pessoas faz essas coisas na inocência, sem saber o mal que está fazendo a si mesmo. E eu quero abrir os seus olhos para essas três pistas da pobreza, para que você mude agora, hoje mesmo, e construa um novo caminho rumo à prosperidade. Eu sou Cíntia Brunelli e eu te convido a se inscrever no canal, porque os próximos vídeos estão simplesmente inacreditáveis. Eles são capazes de transformar a sua vida para melhor. Quero começar o vídeo de hoje te contando uma coisa sobre os ricos. As pessoas ricas acreditam na seguinte ideia: eu crio a minha própria vida. Já as pessoas de mentalidade pobre acreditam na seguinte ideia: na minha vida as coisas simplesmente acontecem. Se você quer enriquecer, é primordial acreditar que você está no comando da sua vida. Caso contrário, se você tem uma crença de que exerce pouco controle sobre a sua própria vida, a consequência disso é que você também exerce pouco controle sobre o seu sucesso. No livro Segredos da Mente Milionária, o autor comenta que, em geral, as pessoas que têm uma situação financeira difícil são as que gastam mais dinheiro com jogos de loteria. É claro que alguns ricos também jogam de vez em quando, mas eles não gastam uma parte considerável da sua renda com jogos de loteria. E essa não é a sua principal estratégia para fazer fortuna. Você precisa acreditar que é você mesmo quem conquista o seu próprio êxito. É você quem lidera a sua própria batalha pelo sucesso. O que acontece é que, em vez de assumirem a responsabilidade pelo que acontece em sua própria vida, as pessoas de mentalidade pobre preferem se colocar no papel de vítimas. Um pensamento típico de quem apresenta esse padrão é: pobre de mim. E pela força da lei da atração, é realmente isso que as vítimas conseguirão ser: pobres. Repare que eu disse que elas se colocam no papel de vítimas. Eu não disse que elas são vítimas. Você jamais deve se enxergar como uma vítima. E como é que você sabe quando alguém está se fazendo de vítima? A resposta é que uma vítima deixa três pistas óbvias. E são essas três coisas que você deve evitar. A primeira delas é culpar os outros. Quando o assunto é o motivo de não serem ricas, as vítimas são especialistas no jogo da culpa. A vítima põe a culpa na economia, no governo, no patrão, nos empregados, no cônjuge, nos seus próprios pais ou até mesmo em Deus. A culpa é sempre de outra pessoa ou de outra coisa e nunca dela própria. A segunda pista de que alguém está se fazendo de vítima é que ela sempre tem uma justificativa, ou melhor, uma desculpa para o fato de não ter dinheiro. A vítima tenta justificar a sua situação dizendo que dinheiro não é tão importante assim. E eu te pergunto, você acha que se você disser ao seu cônjuge que ele não é tão importante assim, ele ficaria muito tempo com você? Eu acredito que não. O dinheiro também não fica. Você teria um carro se ele não fosse tão importante assim para você? É claro que não! Você teria um cachorro de estimação se ele não fosse tão importante assim para você? Obviamente não! Da mesma forma, se na sua opinião o dinheiro não é tão importante assim, você simplesmente não vai ter dinheiro. Toda pessoa que diz que dinheiro não é importante não tem dinheiro nenhum. Os ricos entendem a importância do dinheiro. Já quem tem mentalidade pobre fica fazendo comparações que não têm lógica. Por exemplo, dizer que o dinheiro não é mais importante do que o amor. Essa comparação não faz nenhum sentido. É o mesmo que perguntar: o que é mais importante, o seu braço ou a sua perna? É óbvio que ambos são importantes, ambos têm importância. O dinheiro e o amor são importantes, cada um na sua área. Você não precisa escolher entre dinheiro e amor. Você pode ter ambos, assim como você pode ter braços e pernas. Vamos agora para a pista número 3 da vítima,
que é viver se queixando e reclamando. Reclamar é a pior coisa que alguém pode fazer. A pior mesmo. Existe uma lei universal que diz que tudo que você foca cresce. Quando você se queixa, você não está focando nas coisas boas da sua vida, e sim está dando destaque para o que está dando errado. Aquilo que é focalizado se expande, o que significa que você só vai receber mais do que está indo mal. Semelhante atrai semelhante, o que quer dizer que quando alguém reclama, está atraindo mais coisas ruins para a sua vida. A pessoa que se queixa se torna um imã de urucubaca. Você já reparou como costuma ser difícil a vida das pessoas que vivem se lamentando? Elas dizem: é claro que eu reclamo, olha só como minha vida é uma droga. Mas é exatamente porque elas se queixam que a vida delas é uma droga. Isso remete a outro ponto. Você tem que evitar ficar na companhia de pessoas que vivem reclamando. Caso isso não seja possível, busque pelo menos não entrar no clima de reclamação. Quando a pessoa começa a reclamar, mude de assunto. E coloque para si mesmo o compromisso de não reclamar. Reclamar é uma atitude de vítima. E o fato é que não existem vítimas ricas. Alguns escolhem ser vítimas porque elas têm uma recompensa, que é a atenção. A vítima quer chamar a atenção, porque ela confunde atenção com amor. Existe um ganho em ser vítima, que é ganhar a atenção das outras pessoas, porque isso é confundido com amor. Mas acredite, é impossível ser feliz e bem-sucedido quando se está o tempo todo precisando de atenção. Quem está sempre querendo ter atenção e ter aprovação costuma ficar à mercê dos outros. E a pessoa tende a fazer coisas idiotas para conseguir ter essa atenção. É essencial aprender a diferenciar atenção de amor. Na maior parte dos casos, os casais que confundem amor com atenção não se amam no sentido verdadeiro da palavra, e sim amam tudo o que o outro faz por eles. É uma relação utilitarista para ter atenção. Para sair do papel de vítima, um exercício que você pode fazer é se colocar no controle ou assumir a responsabilidade pelas situações que acontecem. Sempre que algo de negativo acontecer, em vez de reclamar, reflita: como é que eu criei essa situação? Qual é a minha responsabilidade? E se nesse problema houver outras pessoas envolvidas, pense: qual foi o meu papel na criação dessa situação? Se você chegou até aqui, escreva nos comentários: eu me comprometo a ficar rico. Eu me comprometo a ficar rico. Agora imagine acordar todos os dias com uma clareza e uma confiança que você nunca sentiu antes. Imagine ser capaz de alcançar os seus sonhos, não importa o quão grandes ou distantes eles pareçam. Isso não é apenas um sonho distante, é uma possibilidade real e está a seu alcance. Eu criei o treinamento Mestres do Universo para você que sente que existe algo maior esperando para ser desbloqueado. É para você que deseja assumir o controle do seu destino e transformar a sua vida de maneira significativa. É sobre despertar a energia que existe dentro de você, que tem o poder de transformar os seus sonhos em realidade. Vou deixar o link na descrição do vídeo e eu recomendo que você assista tudo o quanto antes. Aqui no canal eu também estou trazendo muitos conteúdos gratuitos, então não tem desculpa para não aprender. Vou deixar aqui uma dica extra, que é você maratonar os vídeos que estão em uma playlist ou uma lista grátis aqui do canal sobre lei da atração. Ali tem muito vídeo que pode te ajudar a desbloquear a sua vida financeira. Até!